Alô, meus amigos que assistem os vídeos da TV Curiosidade, Geraldo Teixeira no YouTube, tudo bem com vocês? Para você que já é inscrito, muito obrigado. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, deixe seu like, comente e compartilhe nas redes sociais com seus amigos e muito obrigado. Também quero desejar para vocês um Feliz Natal e um próximo Ano Novo, cheio das bênçãos de Nosso Senhor Jesus Cristo. Que Deus venha abençoar a cada um de vocês. Um forte abraço, tchau e até o próximo vídeo. Fui!